Lenda! G2A. E aí, beleza, velho? Eu sou o Fel aqui com vocês, vamos para mais um vídeo no canal aqui com vocês, molecote. Mano, se você não for inscrito, se inscreve aí, deixa o like poder me ajudar. Tamo junto, mano, e é nóis, velho. Queria agradecer meu parceiro aí, meu irmão, mano. Mano, meu amigo Kenji do canal Albatroz 157, velho, me divulgou, mano. O canal dele tá na descrição do vídeo, mano. Passa lá, o canal dele é muito show, de GTA V, velho. Você vai gostar, sério. Obrigado mesmo, irmão, de coração. Valeu, todo mundo que se inscreveu. Chegou a marca de 250 inscritos, velho. Eu tô muito feliz. Vamos que vamos, rumo a 300, velho. Se você gostar do canal, compartilha esse vídeo aí com seus amigos, parceiros, mano. E deixa um like aí. E é nóis, obrigado a todo mundo. E vamos aqui, mano. Passamos por dentro, vamos lá, passa por dentro aqui. Eita, mano, não deu, velho. Mas vamos que vamos aqui. Eita, calma, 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 calma. Será que dá pra passar aqui? Mano, já nós alcança aquele cara, né? Eu ia falar que se dava, né? Mas eu acho que nós alcança. Vamos ver se nós ganha essa corrida. O cara voltando aqui com força, mano. Frenético. Mano, lembrando aqui os dias de vídeo aqui do canal, velho. Mano, vai ser de 2 a 5, 6 vídeos por semana. De 2 a 5, 6 vídeos por semana, hein? Porque eu voltei. Minhas aulas voltaram, velho. Daí não vai. Tá dando pra me postar vídeos diários. Vai ficar um pouco. Fica um pouco sem tempo, porque a gravação demora uns 20, meia hora, e a edição vai uma hora e meia, mais ou menos, de edição de vídeo, velho. Daí fica difícil. Mas é nóis, ainda tem que upar o vídeo. Mas aí, mano, eu amo fazer isso, né, mano? Fazer vídeo pra vocês. Vocês gostem da gameplay, né, mano? Muito obrigado. E é nóis. Não sou muito bom com as palavras, mas tamo junto. Vamos que vamos aqui, molecote. Segunda volta já, mano. Primeirão, mano. Ninguém segura nós, hein? Ninguém segura nós. Cê é louco. Lembrando, passa no canal Cristiano RJ Games. O canal dele tá na descrição. Parceirão aqui do meu canal. Me ajuda com as gameplays aí. Grava pra mim. Tamo junto, mano. Eita, vamos lá. Ali na frente, um pontinho de controle. Tamo na terceira marcha. Eu segurando. Vamos pra primeira. Fez a curva na moralzinha, molecote, mano. Chegou na terceira volta aqui na frente. Vamos lá, última volta aqui, mano. Vamos segurar aqui pra ver no que dá. Céu louco, filho. Vamos que vamos aqui. Ai, molecote. Pessoal, não seja. Mano, não, vai, não faz beberagem não, tio. Eita, calma. Seguramos a volta aqui. Uma reta de boa. Aqui dá pra dar uma bola serenada, né, mano? Foi de novo. Mouse aí. É, vamos ali. Mano, uma curva ali, fechada. É, tá fechado, não, aberto. Batemos o carro. Não deixa eu alcançar, não. Segura, segura, moleque. Segura, mano. Meu Deus do céu. Vamos lá. Ai, calma, calma. Vamos segurar. Vamos acabar, vai acabar, mano. Tá chegando ali o finalzinho da corrida. Molecote, vamos segurando aqui, mano. Que os caras é craque, né, mano? E a nós. Ai, meu Deus. Mano, que a cura fechou. Acabamos, ganhamos já, né? Ganhamos já, não tem nem o que falar, mano. Não, não ganhamos não, ah, meu Deus do céu. Mano, esquece. Pode comemorar no final aí antes. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Vamos, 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 vamos. Ai, já era. Ganhamos, velho, mano. Mais uma corrida que nós ganhamos, velho. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado, mano, de coração. Vê o último vídeo aí que ficou muito show. Os outros, uns dois vídeos. Só foi de mitagens e jogos fracos pro PC, mano. Então é isso aí, velho. Eu sou o Fel e eu fui. Tamo junto e até o próximo vídeo. E eu fui.